Aqui medrões. Medrões, mas é medrões. Era para aqui, estava a ter aqui mais. Olha, as cabras de Manoel são boas, mas é por causa que estão bem carcadas. Ah, sim. E a minha mulher sem poder, coitada. Eu estou a fazer falta aí. Estou a fazer falta para ajudar. Foi tal, comer e beber aí para, baixo, para fora nessa. É verdade. Em Califórnia. Ah, sim, foi maravilha. Hã? Maravilha. A Califórnia é um país lindo. É um país, é. Tirando a ver com Canadá. Tem uma dimensão muito grande, eu não imaginava. Pois. Já estive lá, foi? Já estive. Já. A cavalo São Joaquim já o corri todo. Uhum. Onde estive lá 21 dias? Quantos dias tiveste? Eu tive 15. Eu tive 21. Opa. Fui com o folclore que dá para correr muita coisa. Corremos aquelas cidades todas, Aquário. Uhum. E São José, tu és em São Diego? Não. É para São Diego ali. É, eu gostava de ir, mas... Bom, fica... São Diego fica a 8 horas. É. De carro? De carro. Porquê que nasceste o Jaime para ir contigo? O Jaime não, não houve tempo. Nada, tipo, eu fui pouco tempo. Pá, isto não tem nada a ver com as batatas do comendador Manuel Eduardo Vieira? Isto é porra de comer. Oh, uau. É, rapariga. Não, é só a rama. Olha para aqui, ó. Oh. Oh, Manel, ajuda aí a senhora. O Manel quer que tu ajude, mas... Pô, isso é... Trabalho, as cabras nunca mais comem isso tudo. Não comem, pô. Agora está lá, põe no monte e põe um pouco a pouco. Ratos comem. Ratos? Então e come? Come, quer levar um. Não, mas as cabras estão a dar-me trabalho. É para vender, não é? É para vender? É? Já disse aí, eu quero mais cabras, quero mais cobras. Lá que é pipo. Olha aqui as batatas do Manuel Belo. É uma coisa idêntica à do Rei da Batata Doce, só que tem menos batatas. Tem menos que é favas, senhor. Favas? Amanhã é muito cedo para semear favas? Não, isso vai ser em outubro. Mas isto tinha em outubro. Já tinha de minha semente, mas eu recebi que não gostava. Deram, e eu disse, não, é mesmo simples. Isso é couves para a sopa? Para a sopa temos de ir para o Natal. Olha, tem que ir para apanhar um rio de cada uma. Tem que ser novas, olha por aí acima que são novas, bastante fregadas no vento. O muro é muito alto, senão quando eu precisasse eu vinha cá dentro de apanhar umas, mas, é, mas o muro é muito alto. Para o portal. E então para que é essas couves? É para as cabrinhas. As cabras também comem couves? Comem tudo, comem com solo. Coitado. Estou a reduzir, olha, as maiores já andaram, está lá as novinhas só agora. Faz muito bem. Que é para dar cabritos. Então tem aqui umas favinhas. Tem umas favas, mas já formaram. Olha a salsa, não tens? Olha para ali, olha. Por acaso agora não tenho. Olha lá em cima que está rindo aquela beira. Está aqui um belo pé. Hã? Está sim, senhor. Estás a ver? Olha para aqui. E tem aqui hortelã de sopa, não é? Esse é hortelã. Adeus, não tem hortelã. Diz que é hortelã, mas não é. Mas esse é hortelã. É. Mas aí atrás de si tem outra coisa que não é hortelã. É, como é que chama isto? Erva cidreira. Erva cidreira? Sim. E é bom para quê? É bom para chá, para nervos e para qualquer coisa. Para os nervos? Sim. Diabo, então é bom para mim que eu ando nervoso. Olha as cabras, ó. As cabras comem salsa? Comem, então. Como, coitadinhos, não apanham outra coisa, pois pô. Sem alho. Isto é cebolinha que é? Sem alhos. Alhos. Alho manso ou bravo? É alho bravo e alho francês. Para que é que serve esse alho? É para a sopa, principalmente. O alho? Ou para fritar. Não. Ou para fritar. O alho bravo? Se é para fritar e para sopa, para qualquer coisa. Para deitar em carne.
linguiça. Uma sorda. Tudo. Olha, vão para tudo. O que é que faz, o que é que faz para eles ficarem assim tanto grandes? Crescem. É da qualidade. Olha para isso. Estão lindos aí. Olha, estão aí aqui em fogo. Olha também destes dois. Epá, para aí, olha para este. Olha, se pegam a amadurecer, aí assim o melhor como. Também, eles também têm direito, coitados. Pô, estão aí, olha, estão só aí pedindo. Ah, mas eles não comem os do chão, os melros? Comem no chão e no ar, olha. Isso é bom? É mesmo assim, não, a fruta é boa na água. Mas agora, nesta época, já não são muito doces, são? Vou botar um verde para tu provar. Não, verde não, estiver maduro e come. Tira assim com a boca esta parte e esta. Deixa lá. Eu vou te ensinar, ó. É, o Manuel fica com maduro e eu fico com verde. Pega lá então este. Não quero. Está bom? É bem bom. O fulano? É muito bom. Muito bom, sim senhor. Olha. Bora. São bons ou não são? Muito bom. Eu falo aqui. Isto vai mesmo assim. Ah, eu falo aqui. Pois. Coelho. Coelho, olha, tem que eu fiz. Quero. Para que serve o coelho? Dizer, fazer, para chave. Ali está erva lima. Vai-me oferecer este pé, é? Ofereço. Certeza? Sim. Olha que eu vou arrancar. Eu vou. Trinca uma folha para mim. Sei, eu tenho disso em São Jorge. E aquele que é? Eu vou dizer, por acaso vou dizer. Isso aí. Este não é salsa, mas é aipo. É aipo. Ah, pá, aí já estou a conhecer umas coisas através do Manel Bel. Já estou a conhecer umas coisas. E eu acho que isto é couves, não é? Isso é couves. Estão aí para tirar. Para Natal. Comer com bacalhau. É, para quem quiser, que vou vir. Vou vir apanhar aqui o Manel. Planta aqui, Manel. Marcela Fina. Hã? Marcela Fina. Marcela? Marcela! Isto dá uma semente, uma flor. Uma vaga. Uma vaga? Um negar. Para fazer chá, não é desta? É, uma cheia de ovelha. Tem nabos. Tem. E tem funchos mesmo aqui à porta. Ó. Para fazer uma sopa de funchos. Epá, as batatas estão a levar na cabeça, Manel. Vamos ver aí. Ver aqui a estufa de Manel. Olha os espinafres. Olha aqui uma sopa. Uma sopa de espinafres é uma maravilha. Olha um gato. Uma sopa de espinafres é uma maravilha. Ó. Aqui de cebolinho aqui para plantar. Ó. Isto é cebolinho? Para plantar em que mês? Março. Março. Não, agosto. Hã? Brasileiros dizem que é mostarda. Mostarda. Ah, tem os nabos aí para vocês? Tem. Isso é uma sopa maravilha. Olha bem aqui. Está vendo que está a nascer a alface aí? Olha aqui, os nabos estão aqui lindíssimos. Ó. Ela já tem alface e tudo. Ó. Se não quiser pôr as cabras, ele leva uma sopa, que eu gosto muito de sopa de nabo. Quer levar o pé assim com a raiz? Não, só a folha. Ah? Estou a arrebentar, só a folha. É só a folha. Deixa. Se faz uma sopa? Já faz uma ou duas. Não, duas é pouco. Depende aqui. É para fazer uma sopa de mista. Nabos e como é que se chama isso? Espinafres. Isto é Bahia? Epá, o Manel tem laranjas. O Manel tem laranjas aqui que é um esporá. Se tiver um quase maduro, leva. Mas isto está muito verde. Se casca por ti.
Acha que sim? Eles chamam muito nome, Filodémia. Na Piedade chamam o cacete. Ah, sim. Quem levar com coisa desse para a cabeça abaixo. É uma bela maçaroca. Olha, está aqui a querer abrir, está a saber? Está, sim, senhor. Está agora a pegar-se a cascar. Uhum. Pega. Está a ver, ó. Ganhas o dia no instante. Já ganhei o dia hoje aqui. E eu não ganho nada. E o Manel só dá? Não foi só isso, há várias outras. Já levei tangerinos. Para também trabalhar. E as cabras, pá. Olha, e quando for para cavar, eu vou dizer, para tu vir aqui mais. É, eu apanho. Eu apanho as batatas e o Manel come. Às poros depois, assim, ver assim, olha, o trabalhador que cultivava... Vamos ver quem é o trabalhador que cultivou isto. Cultivava, agora já está ficando bordão, já está com uma cabra poloite. É, Manel? É. Porquê? Agora já não pode, os novos não querem, nunca eu mais. Já não posso. E então quando chegar à minha idade? Quando chegar à tua idade, ainda com a tua idade ainda fazia. Pichava por cima desta aparecendo com os pés. Vamos ver o que é que tem aqui. Se tem alguma coisa aqui. Não tem. Pá, tá. Como é o nome desta fruta? É tangerina. Tangerineira. São bonitos. Dura mais uns tempos aí. Esta vai ir. Tá, tá. Olha as laranjas da Bahia que estão aí, ó. Tem mais erva, tem mais erva que laranja. Epá, tem mesmo. E tive aqui mais o Jaime e tu só. Olha aí para dentro. Uma vez o Zé da Rosa foi mais, eu. Olha os dedos. E tinha uma quinta grande ali em cima. Lá mais dentro que tem uma grande. E eu disse só. Lá mais, não, lá mais dentro, lá adiante. Lá dentro. Olha lá. Não faz mal. É bom com a traia. Epá, és todo o meu trabalhar, hein? E quando era novo era assim também? Era? Era. Era aqui na porta. Isso não precisa ir depressa, é só fazer lugar para entrar para a gente chegar às tangerinas. Só para ajudar o meu primo. Como é, este homem ano passado, mas o Jaime Faria é que me salvaram. A gente nunca mais passou por aqui, agora tem que chegar a elas. Olha, qual é o número desta foice? O número 0? É, o número 0. Eu tenho que levar duas para a terceira para um senhor. Feito. É, pá, eu estava desajeitado. Oh, este é o número 0 que eu tenho que mandar duas fuchas para a terceira para um amigo. É? Eu nunca me estava a ficar aqui. Hã? É só para a gente passar, é só para a gente passar. Estão a abrir bem por aí dentro que é uma maravilha. Hã? Não tem silvado. Tá, na tua frente por aí abaixo tem? Tá bom. Olha, leva um bocadinho que para passar tem aqui de gatinho. Eu tenho que desligar isso que tem. Como é que se chamava este caminho por aqui assim? Antigamente, antes, não havia casas nenhumas aqui? Não havia caminho nenhum. Não tinha caminho aqui? Abriu por aí abaixo este caminho, isto é a estrada nova. Mas aqui não havia caminho. Ah, aqui não tinha canada nenhum? Nada. Nem nada cultivado? Tinha canada, era a canada de Bacelo aqui mais assim. A canada de onde? De Bacelo, era São Mateus. A canada do Bacelo? Antigamente. A canada de São Mateus é lá para diante? Não, é aqui. Qualquer coisa aí que está mal. A ladeira de São Mateus. É, a ladeira de São Mateus, sim. E vem sempre este caminho fora. Ah. E eu por aqui dentro que ia para o longe do São Mateus. Aí continuava a canada de São Mateus. Era São Mateus. Tá bom. E tinha caminho por aqui acima? Aqui tinha caminho. Como é que chamava este caminho? O caminho não passava por aqui. Era por ali de fora, para entre as casas. Sim, como era o nome? Aqui é o Cabeçador. Cabeçador. Vinha por ali? Vinha ali por ali abaixo. Só que a minha baixa à venta, lá onde está aquela caminha. Mas aqui tinha caminho neste sete? Aqui não tinha caminho. Não tinha nada.
aqui não havia. Nem uma canada para... Não. Como é que cultivavam aqui os terrenos? Era a pé, olha a tua carazinha para aí dentro, já está, já deixaram isso. Olha, o caminho antigo era aqui, ó. Mas isto era semeado na altura, não? Era tudo. Meu avô, isto aqui era ver um quadro com um pagode, o primeiro era porque lá. Mas semeava milho e batatas? Milho, dava milho e batatas, aqui era uma maravilha. Aqui para cima já não dava nada? Aqui, não dava. Isto é meu aqui, era uma quinta bananeira. Vou tornar a meter. É meu não, é, a minha prima disse que era com ela, mas ela disse que ia para sempre. E aqui o óleo que não velho era por aqui abaixo. Cabeça de ouro? Assim já era a laje da cevada. Mas naquela altura já era, já tinha esse nome? Havia aqui um descansador, que as pessoas faziam um fecho ou com os feixes de lenha, descansavam e chamavam descansador, a laje da cevada. Aqui o caminho da torre. Mas aqui já não semeavam nada, já era para o alto? Aqui era mais pastagens. Vinhamos. Nós não tínhamos aí laranjas, macieiras. E era tudo a pé, passavam aí? Era a pé. Isto, não, o caminho velho era aqui, olha, aqui ainda cortou e vai para lá abaixo. Passou a estrada e resolveu para lá. Isto era o caminho que dava para a serra? Era o caminho que dava para a serra. Isto aqui é a queimadinha. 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 E tinha um prédio aqui, olha, o caminho levou, olha, ficou para ali. Tomava liga na... Uhum. Era por aqui dentro. Quem quisesse ir para a serra e para o baldio era por aí acima, não é? Mas era a pé. Eu passava cá. Ainda tinha uns quilómetros grandes para chegar assim. Aqui os caminhos ladrões. Onde é? Aqui, este sítio. Chama-se o caminho dos? Caminho dos ladrões. Ladrões ou ladrões? Caminho dos ladrões. Olha, ladrões. E está aqui o caminho dos ladrões, que diz aí. Estas pastagens foi terrenos que foram labrados, não é? Isso era terrenos que tinha mato aí. Aquele pico ali em cima, como é que é o nome? Deu cabeça de baixo. Cabeça de baixo? Isto aqui é o Silva Bravo. Silva Bravo. Está aqui o caminho Silva Bravo. O caminho está mesmo. Hã? O caminho está mesmo bravo. Qual é o caminho? Para a direita ou para a esquerda? É o dois. Isto era outra sala aqui. Aqui era um caminho velho que tinha uma coisa de mal passado. Havia para dentro dos valões e já tinha uns caminhos que se jogava. Se vai brava. Mas é porque acima vem chamar? Aqui já tinha aqui o canal da escaleira, a escaleira. Havia aqui por dentro um caminho que se chamava caminho da escaleira. E por cabeça. Muita lenha que até vive. E aqui um caminho. Mas o meu primo. Olha, tem aqui um caminho. Era um caminho velho. Mas o meu primo disse que tinha um prédio aqui perto, António. O cabeço. Um dia, não sabe? Tu sabes que era no cabeço bravo. Um dia o cabeço bravo. Ali para cá e para cá nada. Ah, então deve ser o cabeço bravo. Ali para aquele caminho. Temos de chegar aqui à Quinta do Manel. Estamos chegando aqui à Quinta. É preciso vir consultar, olhar coisa para ir lá com o teu. Agora vamos para o inverno. Olha, está um pé de maracolá por cima de mim, assim, só. Está vindo a ponta lá em cima. Antigamente era assim. Hã?
Isto é os inhames que a gente plantou? É. Então já tem inhame, não tem? Olha, já tem uns arrancados aí para cortar. E cresceu alguma coisa? Tanto, inhame. Antigamente o meu pai tinha maracujaleiros nas árvores, que era uma coisa louca, apanhava sacos de maracujás. E a macieira, não tem maçãs? Ah? Isso é maçã de verão, não é? A macieira é de inverno, mas as maçãs foram-se embora. Coitadinho, olha para este. Está mesmo tudo. Isto é limão. Ei, pá, isso é uma coisa linda. Está vendo? Espera aí, coisa linda. Epá, isto faz-me lembrar aqui qualquer coisa, mané. É uma coisa linda, é sim senhor. Isto é uma abundância. Dá a volta por aí abaixo. Dá a volta que eu vou comer. Ah, e também quer comer uma. E estou a olhar para ela. Vocês estão a imaginar qual é que eu vou apanhar? Vai ser esta. Olha bem aqui. Olha a fartura que vem aqui. Uma coisa linda. Está belíssimo. Já peguei meia dúzia de vezes aí, não já? Bom, isso é uma coisa linda. Tem bastante para ti ou queres mais? Quero mais. Oh, maravilha que está aqui. Isto é a quinta do Manabel. Uma delas, que eu tenho muitas. Está mesmo cheio. Está mesmo cheio, Manabel. Parabéns. Dá para uma cheia melhor comigo, não? Parabéns. Tangerinas, estas são tangerinas. Uai. Vai vir-as apanhar mais eu? Vem. Vem apanhar. Que lindo. Espera aí, segura aí. Que lindo. Hã? Isso é uma coisa linda. Estas são miudinhas, mas são muito doces. Mas ainda estão mais atrasadas, não é? Estão ali embaixo, rindo ao chão. Sim. Mas estão verdes ainda. Ai. Também antigamente não havia gás tudo de lenha. Também íamos buscar muita lenha para casa, não? Oxe, era carradas, carros e rocas para meter os colos porcos. Era daqui de cima? Era tudo. A Ladeira Barreto. O meu pai tinha um prédio na Ladeira Barreto. Eu cheguei lá um dia. E lá para cima, não é? A minha guia. Ainda tinha, passou para tirar de alguns, já deram para engarrear. Mas agora estão contentes. Pois.
mais as músicas e cantadas. E para esse caminho está uma gente. Estava bom. Lagos. A gente vai traçar aqui o canal, aqui o canal de Andor. Oh, isto é só baixo. Caraças. Como é que é este caminho? Como é que é? Aqui era o caldeirão. Olha, aqui havia o cabiço. Os caldeirões? O cabiço, que chamava o cabiço das eras. Já desapareceu. Era aqui. Viu que havia muitos gatos bravos ali. Os carapuços, muita vez aqui, tinha gatos bravos. E como é que o caminho desapareceu? O cabeço desapareceu. Desapareceu com... Tiraram o bagaço. Ah. Fazer o despojo, está ali, está o bagaço há ali há anos. Para espalhar e nunca espalhou. É de um cheiro da terreira. Mais uma lagoa. Aqui é a lagoa. Aqui é a lagoa de Coiado. Sim, é quase. Bom, isso é uma vergonha, estes caminhos. Quem é a responsabilidade destes caminhos? Este caminho é de município. E tudo da Câmara. Então ainda estamos aqui no caminho dos caldeirões? Temos. Isto por aí abaixo é tudo os caldeirões, aqui os caldeirões baixos. Caldeirões. Mas o caminho não era assim tão largo? Não! Olha o preto que está aí, o preto que aparece dentro da casa. Mas isso foi limpo, não era assim? Pois, já vi um ferrado já aqui, que era do Geranheiro, Tomás Coirela. Havia pessoas que espalhavam verdura e pessoas que compravam pedaços de verdura ali para o gado ali. Isso era pinheiros e pedra para ele, que era uma maravilha. Quem era este aqui? Isso era vários outros, isso agora do outro gajo. Este aqui era do Quadra Linda, da mãe da Madalena. E ele plantou as árvores no meio da verdura. Com o prédio da arena. Este aqui era do meu avô. Obrigado. Mas eu tenho os pés bonitos, aí eu do quarto, mas eu gasto muito preto. Aqui é mais frio para a bananeira. É mais frio, a minha tomada, claro. Isto era do meu avô aqui, e havia aqui uma tira também, aqui por baixo. Até aqui assim, talvez, mas que era de meu avô. E a quatro trás acima, que é dos Açores, tem a minha. Da rua, andando de boca em boca, do fado ao pop rock, do pop rock às filarmónicas. Parece que era de uma maneira. E eu que fiquei com este prédio. Olha para ela. Então... Olha, esse é manso. Vemos assim. Olá! Dá uma cabeçadinha aqui. Dá uma cabeçadinha. Opa! Olha, tem uma das orelhas grandes. Ora! Vem cá. Vem aqui. Olha! Temos aqui. Hã? O que é que estás a dizer? Estás boa? Olha que eu fui a ficar ali. Mas aí, muito bom.
Isso aqui é tocar música. Isso aqui é tocar gaita. Isso aqui é tocar gaita. Tá forte a brita aí, hein? Ele está a fumar o seu charuto. Não está. Vou pôr esta classe assim, vou dar aqui abaixo para queimar. Era a sua vaca e a gente tinha que ir à frente da vaca. Como é que chama esse caminho? Isto aqui é o caminho do... Aqui já é o caminho de Caldeireira. É Caldeireira mesmo. Caldeireira. Onde era as vinhagens então? Vinhagem era por trás. Mais assim. Para trás era as vinhagens. Um dia de bom tempo a gente vai dar uma volta aí para nos... Hoje está uma tarde de chuva. A ladeira do Graxa era esta vinhagem. E havia um caminhozinho para ir abaixo, uma coisa, que passava o carro, mas era não. Porquê que a ladeira era do Graxa? Era o nome, a ladeira de Carrega, a ladeira do Augusto. Uhum. As pessoas é que davam o nome. Tinha ali a canada do a canada Pedro Nunes, que era aqui, ó. As Frajãs era aqui perto. As Frajãs? É aqui muitas Frajãs, é porque é lá. É aqui o caminho das Frajãs. O meu avô tinha um terreno aqui, uma casa. Ah? O meu avô tinha uma grande terreno com uma casa antiga. A Ladeira do Negro. Esta aqui? Sim. Então o meu avô morava na Ladeira do Negro? Era. E serrada aqui em cima era dele? Era. Serrada era dele? Era do meu avô e a casa era para lá de baixo. Teu tio José mandou-me uma vez uma pedra aqui. E tinha lá o barco, as batiam em cima do pé, pisamos no pé, assim zangámos sem um palácio, que era mais 20 quilos. A minha mãe nasceu aqui no CP. Nasceu, todos aí. Já lá vai. Olha a sala deles, ó. Já vai. Está tudo perdido aí. Essa era a sala. Por lá eram os quartos de cama, quartos de jantar. Está tudo abandonado. O tanque, o tanque de caldeirão, que eu fiz o meu tanque. Grande. Aqui era a Isaura. A Isaura, a casa da Isaura. Casa... E no sistema de atento. Mas é a casa do Lali. Não, é a casa do Lali. E aqui era a casa do Tomás Caldeirão. Uhum. E aqui o tanque lá dentro, aqui, ele comprou. Uhum. Era a Isaura e o Tomás Caldeirão. E esse prédio era dele para baixo. E aqui? Era do Fiscal Pereira.
Era dos Comapare, mas os Comapare tinha a casa só, tinha a tranja. E aqui era do... O tio Teu Carneiro morou aqui. Agora o mal sumo. A Catarina Travesana tinha uma casa aqui, morava aí. Esse caminho tinha um caminho aí, por aí abaixo. Tinha um caminho, mas isso, ali a casa do Quase Continente, foram criados todos ali. A casa do Madeira, nasceu, foi ali, foi criado ali. Botar aquela armazão. E aqui, aqui para diante? E nasci, foi aqui, meus irmãos. Foi? Nesta casa? Nesta casa. Oh. Aqui era o Amoroso Malbranduço. Esta casa foi feita, cheira da Pesquisa Clara. O Zé da Carvalho foi. Olha, esta aqui. É de mau rabinho, criaram muitos gente aí dentro, isso era pequenino. E esta grande era do meu avô, paterno. Era do meu avô, do tia Mariana que o era. É. Aqui era a casa do teu Travesan. Era Travesan. E aqui era do meu avô. Era, e aqui à seguida, a tia Mariana que tinha isso aí, mas depois do seu avô. O Zé Carapuça. Havia aqui uma casa de um Lili. Casa do Manuel Cabrito, é o Lilinho. Qual era? O depois, o nosso da Palmeira, vem morar para aqui, que era a casa da Maria da Palmeira. Carolina. Carolina, qual é? O Zé Cacete, é este aqui. Ah. Aqui é o Manuel Cabrito, que é o Lilinho, chamava. Ah, ele nasceu aqui. Aqui? Aqui era o João Cardoso. Aqui é o 16, não é? Aqui é o 16. Aqui era o Zé da Catarina, o pai do professor Medeiros. Aqui era um armazém velho que tinha aí. E esta aqui faz canto? Era um armazém velho. Tinha aqui uma mercearia. Aqui era do... Isso era do antes da fábrica. Só carros aí. Deixa ver. Mais um. Vê que estes gajos vão. A casa do Pedro Valente. A casa do Meti Mariano. A casa do Rote Não. Velho. A casa do António João Jorge, a casa do que era da tia Constância Mesina, o rato puxou por aqui abaixo do rato, a casa do Quase Ferreiro, a casa do António Augusto, que era da do António Augusto. Aqui era a casa do Gemesina, aquele Gemesina e o Serrinho. Aqui era do Zé Rabinho. Aqui era do Zé Rabinho. Era a minha prima agora, esta azul. É do teu primo. Este aqui era do Pachoco. E essa grande aqui, frente? Este aqui era do Cláudio Jorge. E aqui era o Francisco. Francisco Jorge morou aqui. Aqui era a casa do Timão Rato. Não é do Gabriel? Era do Gabriel casou, que era aqui era o armazém, olha. Não deixe que o tempo apague as suas memórias e recordações. Contacte Vídeo Digital Faria. Captação e edição em vídeo. Conversão de formatos de vídeo de VHS para DVD e áudio de cassete e vinil para CD. Vídeo Digital Faria. Empresa de audiovisual especializada na cobertura de eventos em suporte digital. Casamentos, batizados, aniversários, imagens de drone e outros momentos especiais. Vídeo Digital Faria. Telemóvel 965-832373. Açores Grupo Central. Vídeo Digital Faria. Disponibilidade, qualidade e profissionalismo.